From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line, won't forget. So is it true, no one's taking you yet? I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal, get me off of your mind. I was no good, they said, you could do much better. But you gave them one middle finger and the door shut. Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still amaze me. Us lasting longer than them, standing stronger than them, let them think we are crazy. Cause I know we are real as can be. You still amaze me. Now that we've come so far, they're going nuts about how happy we are. See the bond that we made. It all seems real now that I'm not afraid. And we really... É um prazer enorme tê-los aqui. É uma alegria muito grande ter a oportunidade de estar frente a frente com vocês. E para começar a nossa atividade, nós gostaríamos de dar as boas-vindas a todos vocês. E para isso, eu gostaria de chamar aqui à frente a líder de conteúdo na América Latina, a Bibiana Leite, por favor. Uma salva de palmas. Oi, gente, boa noite. Estamos muito felizes em tê-los vocês aqui hoje. Fizemos um formato um pouco diferente, aqueles que já participaram dos nossos eventos antes devem ter percebido. Vamos ter uma breve introdução do nosso diretor. Só me apresentando, eu sou Head de Parcerias de Conteúdo para o YouTube América Latina. Então, além de outros 5 países, o meu time é responsável pelo programa de parceria aqui do Brasil também. Obrigado por ter vindo. Estamos animados com sua presença. So we did some math and we added up all of the subscribers that are represented by all of you tonight. Então, olha só, a gente fez uma conta matemática e a gente chegou com o número de todos os assinantes que estão representados somando por vocês aqui hoje. And I'm pleased to say it's more than the population of São Paulo City, which I was just told is 10 million. So you represent more than 10 million subscribers here in this room. E ele tem o prazer de informar que a soma desse número é maior do que a população de São Paulo. Ele acabou de saber que é mais de 10 milhões. Então a soma de todos os assinantes e de todos os canais que estão aqui é esse número. Confirms one thing we always say here at YouTube is there is no YouTube without you. So thank you for your efforts. Confirma o que a gente sempre fala no YouTube, que não existe YouTube sem o you, sem o vocês. Então muito obrigada, obrigado pela presença de vocês. Thank you. Então as plaquinhas, gente, olha em alto relevo. Where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line. Uma fotógrafa oficial. Eu sou também gerente de parcerias, não a Ai, sua, que provavelmente. Legal. Bacana, já dá um hello aqui também. Isso. Olá. Ai, meu Deus, vou sair no Gente, que painel maravilhoso. Vocês lembram que era outro painel que tinha, né? Até os eventos da metade desse ano era um outro painel, agora mudou. Olha que lindo. Tudo em acrílico. E o Google inovando, adorei. We still dream of what we could be. You still amaze me. Gente, saímos aqui na porta de vidro e viemos aqui na varanda. Essa varanda aqui é maravilhosa. Todas as vezes eu tenho que sair daqui para fotografar, para gravar para vocês, porque realmente é incrível. Olha esta vista. Olha isto, que máximo. Bem-vindos a São Paulo.
Aí tem vários sofazinhos aqui distribuídos até lá na frente. E é muito bacana esse prédio. Então, meus amores, nós nos alimentamos. Oi, olha o que temos aqui de fundo. Tem mais um pouquinho aqui. Tem mais um pouquinho aqui, ó. YouTube! Estão arrumando a iluminação pra fazer fotos. E tem um pouquinho aqui. Tem mais um pouquinho aqui, ó. Tem mais um pouquinho aqui na mesa. Aê. E olha o nosso crachazinho, ó, do Google. Dá o play. Ó, play, ó, play. Dá o play, gente. Ó, só por isso vai ter que dar um like nesse vídeo, hein? Escritório oficial do Google. Só pra vocês verem. Tem várias portas. Aí, ó, vamos lá. Essa aqui é uma das, né? E olha, meu Deus, que porta pesada. Vamos ver aqui fora, gente. Olha isso! Que lindo! Olha isso! Bonita, né? Bonita. Vamos. Gente, tá frio aqui fora. Olha o avião. Cadê? Amor! Escondeu. Passou, escondeu na nuvem. Lá, está frio, sem brincadeira. Aqui fora está ventando, está chuviscando e está frio. Então, o meu casaco, aquele casaco de pelos que vocês viram, está conforme, está dentro aí da temperatura aqui. Olha, temos um avião de fundo no nosso vlog. Eu ia falar na nossa live. Temos um avião de fundo. Baixinho, né? Baixinho. Mas enfim, vamos voltar lá dentro, porque aqui fora tá muito frio. Tá muito frio. Balinha de queijo, coxinha. Ah, só tem coxinha, né? Então colocando os três. Não. Está quentinho.